Fala galera do YouTube, beleza? Tô com a mão já cheia de graxa aqui. Vou passar para vocês o seguinte: lembra da última manutenção que a gente fez no jack aqui? Mostramos aí para vocês. Bom, já tô com as ferramentas aqui, já saquei a roda. Ele, quando vai tracionar, o que acontece? Tava com barulho, né? A gente achava que era bieleta, a gente trocou, pá, beleza. Mas não resolveu, pode ser o seu caso também. E esse jack J3 aqui, ele está apresentando o seguinte: quando a gente sai do quebra-mola, vai engatou a marcha, vai sair, vai tracionar o carro, ele faz aquele estralo, traque, traque. Vou mostrar para vocês ali o estalo que é. Identificamos aqui o defeito desse carro. E outro sintoma também é quando ele passava de 70 a 80 km por hora, acelerando, tá, gente? Só quando a gente acelera, ele começava a vibrar a frente do carro, entendeu? Quando tirava o pé do acelerador, ele parava de vibrar. Só vibrava quando dava pedal no acelerador, ele acelerava. Passando de 80, ele começava a vibrar a frente do carro. Fui no rapaz lá para balancear as rodas, fiz o rodízio das rodas e nisso aí eu observei a trizeta com folga, né? Vou mostrar para vocês aqui qual que é o problema do carro, pode ser problema do seu carro também. É muito comum, inclusive, dar problema na trizeta desse carro. Só que esse carro tem dois modelos de trizeta, tá? Ele tem modelo com 21 dentes e modelo com 22 dentes. Independente do ano, esse aqui é um 2011-12, saíram com esses dois modelos. Então, antes de pedir aí Mercado Livre, enfim, peça para o seu carro, já tem que saber exatamente qual é. E é isso que eu estou fazendo aqui. Eu vou retirar ela ali, vou explicar para vocês como é que eu vou fazer o procedimento para retirar ela, para olhar e ver quantos dentes tem para poder fazer o pedido. Então, já fica a dica para vocês aí, vou mostrar como é que está instalando ali a trizeta desse carro. Estamos aqui, galera, embaixo do carro. Deixa eu tentar achar uma posição aqui. Já retirei a coifa, tá? Afastei ela para cá. Essa aqui é a tulipa. A trizeta, ela vem com esse eixo aqui e ela acopla dentro da tulipa. Ela tem três pontas, vou mostrar para vocês ali. E da tulipa aqui vai o eixo, né, que vai para o câmbio. Você pode ver lá, ó. Ele vai para o câmbio do carro, tá ali, ó. Entendeu? E do outro lado é o mesmo sistema. Beleza, olha lá, tá vendo? Vou girar a roda aqui do carro. Ali dentro da tulipa, ó, você pode ver que... Então, galera, o compressor armou aqui na hora errada. Eu vou girar aqui, continuando. Pode ver ali que ali dentro da tulipa, a trizeta tá ali, ó. Eu vou girar, você pode ver a folga, ó. Olha a folga, ó. Tá vendo os anéis ali da trizeta? Dentro dos anéis ali você vai ver a folga, ó, ó. Ó a folga que tem, ó. Tá vendo? Tô girando aqui, ó. Então quando você vai tracionar o carro, é esse barulho que faz, ó. Ó. Tá vendo? Ó. Essa pancadinha que dá por conta da folga da trizeta ali, ó. Tá vendo? Enfim, eu vou sacar ela aqui para ver quantos dentes que ela tem, pra gente poder fazer essa manutenção aí. Beleza? Aí o que eu vou fazer? Vou mostrar para vocês aqui. Eu vou soltar a torre do amortecedor, esses dois parafusos aqui, soltar, afastar aqui o cubo para livrar a trizeta lá dentro e a gente conseguir tirar e contar os dentes, beleza? Legal, galera, tá aí. Já removemos os dois parafusos aqui da torre do amortecedor. Tá aqui no chão. Porém é o seguinte, uma dica: eu não tirei o sensor daqui do ABS, mas eu coloquei um apoio aqui para não tensionar e quebrar o sensor. Soltei também aqui uma travinha aqui que fica na torre, que é número 10, e do lado de cá também o do freio, que é número 12. Tem que soltar, tá? Aqui, a tulipa a trizeta já saiu da tulipa. Daí vamos verificar agora quantas estrias ela tem. Retiramos aqui, retirei a porca castelo ali da homocinética e chegamos um pouco por lá, tiramos a homocinética, retiramos ali
E tá aqui na mão, ó. Tá na mão aqui, no eixo, né? Aí, quer participar do vídeo, Theo? Tá pra lá, Theo. Bom, vou mostrar pra vocês aqui, com a participação do Theo. Seguinte, mocinético, tá com a coifinha legal, beleza. Agora aqui, você pode ver, ó, que tá soltando, cara. Entendeu? Já tá, não tem... A folga é justamente aqui, o barulho que ele tá dando é justamente isso aqui, ó. Esse anel aqui, ele não sai daqui, tá vendo? Ele ginga pra lá, ginga pra cá, mas ele não sai daí, certo? Porém aqui, tinha um anelzinho superior aqui que ele fazia essa junção aqui, ó. Só que ele não tá mais aqui, o que acontece, ó. Olha a folga que dá aqui, ó. Essa folga aqui e essa capinha solta lá dentro da trizeta que dá aqui esse barulho. Trac, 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 entendeu? Na tração do carro. Então eu vou tirar aqui. Tem duas, ó. Essa aqui não sai, que tá fixa ainda. Esse lado aqui ainda tá bom, ó. Eu vi que ela ginga, mas ela não sai. E é assim que tem que funcionar. Não tem folga também, tá vendo? Então essa daqui que a gente vai retirar aqui agora aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Tá vendo aqui? Tem uma travinha aqui, ó. Bem no meu dedo aqui, ó. Vamos ver se eu vou focar. Retirar essa travinha aqui. Sacar, contar os dentes dela. Vou ver se aqui na minha cidade tem para substituir, já que tá na mão. Ou pedir pela internet. Aí eu vou ver a quantidade de dentes. Vou voltar aí pra vocês. Depois é só remontar. Eu vou trocar os dois lados já, beleza? Galera, aqui foi retirada essa travinha aqui da cabeça. Removemos aqui a trizeta. E tá aqui, ó. Eu já fiz a contagem dos dentes aqui da trizeta. Essa aqui tem 22 dentes, mas tem modelo que tem 21 dentes, hein? Então vocês só vão saber tirando e fazendo a contagem aqui dos dentes da trizeta, beleza? Seguinte, notícias boas aí, dando continuidade, né? Levei a peça de amostra daqui e corri nas autopeças da minha cidade aqui. Vi na internet a medida dela, que é 38,2 milímetros internos, 22 dentes. E a medida daqui, ó, desses anéis aqui, dos 3 anéis. Levei uma autopeça, fui muito assim, atendido de má vontade, né? O cara não quis pesquisar lá pra mim, que tava na correria e tal. Aí eu fui em outra autopeça aqui da minha cidade, fui super bem atendido, tá? E consegui comprar. Ele conseguiu uma lá que foi compatível, eu olhei na internet também. No Mercado Livre, o pessoal não fala, tá, galera? No Mercado Livre eles não vão dar o código da peça pra você. Que esse aqui é 22 dentes. E a medida do diâmetro aqui é 38,2 milímetros. A peça é essa daqui, galera, ó. Tá aqui, ó. New Civic EXS, lado esquerdo, 22 dentes, elo 3,2 milímetros, trizeta, tá? É a L513, tá, galera? A L513. Esse é o código IMA. Aí tá aqui, eu comprei dois, fui na loja da frente, comprei, baseado no código IMA, comprei o da Vetor também, vou mostrar pra vocês. Isso aqui, ó, a medida no paquímetro medir lá, deu exatamente essa medida aqui, ó. Ó, a medida da, tá vendo aí? Da esfera aqui lateral, e ela é flexível também. Então, mano, cheguei aqui, a minha felicidade foi essa daqui, ó. Chegar, deixa eu botar aqui, é aquele frio na barriga que dá, não ver se vai encaixar ou não, né? Então, vamos ver que vai encaixar aqui. Aí, galera, ó, perfeito, perfeito, bem travadinho, beleza? Já mandei o código da peça aí, então você vai achar na autopeça da sua cidade, tá? Vou botar o código Vetor aqui agora pra vocês verem. Aí, galera, ó, esse aqui é o da Vetor, né? O código da Vetor é esse aqui, ó, que bate com o código, você vê que eles até deixam anotado, bate com o código da IMA. O da Vetor é VT9078. A aplicação, tá aí, ó, trizeta Peugeot 207, Escapade, né? 307, 1.616 válvulas, Honda Civic EXS, automático, 2008, né? E lado esquerdo do Honda City 2010. Tá aí, ó.
beleza? Fica a dica pra vocês aí, que ninguém fala isso daqui, tá? Você vai achar mais em conta na sua cidade sem precisar comprar na internet. Tá aí, ó, beleza? No mais eu vou seguir montando aqui e fica esse vídeo finalizado por aqui, beleza? Já tá aqui, comprei uma coifinha também, já que ele dá no Peugeot. Então, se a trizeta é do mesmo tamanho, a trizeta vai encaixada na tulipa. Então, a coifa da tulipa, que a minha tá rasgada aqui, né? Vocês viram que tá rasgada? Eu comprei a do Peugeot também, que vai encaixar certinho. Já vem com graxa, grafitada, tudo na moral. Da Nakata essa daqui, Nakata paga nós. Então, vou botar no lugar ali e já era, beleza? Espero que vocês tenham gostado da dica aí, tá? Fica aqui, ó, os dois fabricantes aí pra vocês. Se vocês foram comprar no Mercado Livre, vai vir exatamente essas duas peças aqui, tá? Então procura na cidade de vocês nesse código aí. AL513 e o Vetor 90, deixa eu ver aqui, 9078, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, curta, compartilha essa solução que a gente deu aí, beleza? Valeu, um abraço, tchau, tchau.